Amor. Paixão. Gurong. Yongli. Assombração. Por favor, peguem os livros ali. O que foi? Você me decepcionou. O que foi que eu fiz? A culpa é sua. Você não devia ter anunciado o meu novo livro, Assombração. Não ter a personagem feminina me estressa. Demorei para criar Guo Hong, o protagonista do romance anterior. Entendi. Já entendi. Não precisa terminar o livro correndo. Demore quanto precisar. Fazer o anúncio antecipado é uma estratégia comercial. Quanto mais demorar para sair, mais as pessoas vão querer ler. Quando for a hora certa, seu livro Assombração será um best-seller. Quando o amor nos deixa perdido e não há mais para onde ir. Baseado na história de Xu Xun.
amor e paixão. Olá. Em nome da companhia e da senhorita Chun, eu queria agradecer os amigos da mídia por vir nesta coletiva da imprensa. É a primeira vez que um romance dela se torna um filme. Entre os três volumes de Meu Amor, por que escolheu este em especial? Depois de ler os três volumes, eu fiquei impressionado com a senhorita Chun. Por ter completado três romances perfeitos em apenas 3 anos, sua imaginação e criatividade são admiráveis. Além disso, o final do terceiro volume é a expressão perfeita do amor sincero. Senhorita Chun, o romance entre os dois personagens já foi bem detalhado. Esse amor faz parte de sua própria experiência de vida? Ele é verdadeiro? Bom, eu admito que parte dele é verdadeiro. Quando escrevo, eu, inconscientemente, me coloco no lugar de Yong Lin. Assim, cada Yong Lin é parte de mim. Se a senhorita também é Yong Lin, acho que o público ia adorar conhecer o Go Hong. Esse homem não existe mais. De fato, a senhorita Chun já iniciou um novo livro. O que pode nos dizer do novo livro? Posso dizer que é um livro que trata do sobrenatural. E qual é o título? O novo livro terá o título de Assombração. Assombração. Você já viu um espírito? Não, não vi. Mas me contaram umas histórias. Que tipo de histórias? Vai descobrir lendo o livro. Tem medo de espíritos? É claro, acho que muita gente tem. Mas mesmo com medo, eu gostaria de ver algum. Por quê? Para poder sentir o terror surgir no fundo do meu coração. Sabe, a experimentação é crucial para um escritor. Você tem passe para entrar? Eu... Não, não tenho. Desculpe, não pode entrar. Mas é que eu sou amigo dela. Não pode entrar sem permissão. Desculpe, mas é a norma. Tudo bem, então pode me fazer um favor? Desculpe, mas... Muito bem. Então, precisamos terminar aqui com a nossa coletiva. Agora é a hora de ganharem autógrafos da senhorita Chun. Jingyin. Meus parabéns. Obrigada. Quando você chegou? Ontem à noite. Você tem um tempinho? Podemos conversar? Jingyin? Você está aqui. Oi. Oi. A sessão de autógrafos já vai começar. Não temos o que conversar. Estou ocupada. Nos vemos outro dia. Quando ele voltou? Ele falou que ontem. Quando será a continuação de Meu Amor? Vamos lá. Vamos?
protagonista se chama Fang Yuling. Terá cabelos longos. Ela é muito alta. E isso a deixa meio esquisita. Ela tem um forte instinto de sobrevivência. Um dia, Yuling estava só em casa. Assombração. A protagonista se chama Fung Sin Mei. Ela é uma aventureira. Alô? Alô? Alô, Shun. É a Sandy? Oi, Sandy. O que foi? Está livre amanhã? Pode ser. O que vai ter amanhã? Nada. Só queria conversar com você. Meu irmão chegou de Hong Kong. Estarei ocupada. Ah, vamos jantar juntas. Faz tempo que não nos vemos. Tá bom. Desde que você não fale dele. Onde nos vemos? Que tal as duas em frente ao sogro? Tá bom, até amanhã. Então tá, até amanhã. Tchau. Alô?
Hao Han voltou, sabia? Por favor, Sandy, pedi para não falar dele. Se divorciou de Xu Feng. Você daria a ele outra chance? Que chance ele quer? Ele que te pediu para perguntar? Desculpe. Eu não ando de bom humor por causa do livro. Não quero falar sobre ele. Bom, eu lhe devo desculpas. Meu irmão pediu para perguntar o que podia fazer. Ele perguntou de você quando chegou. Ele quer muito te ver. Quando ele se divorciou? Há 3 meses. Eu te falei que ele ia se divorciar. O que acha de se encontrar com ele? É só escutar o que ele tem para falar. Como vai o livro novo? Quando vai publicá-lo? Comecei ele agora. Eu não sei porquê. Eu não estou conseguindo. Sua inspiração vai chegar. Com licença. Talvez. Tenho visto umas coisas em casa. Ouvi dizer que escrever sobre essas coisas não é bom. Ontem senti que tinha mais alguém em casa. Outra pessoa? Achei uns fios de cabelo, mais longos que o meu, em cima da pia da cozinha. Eu acho que de tanto escrever, fico impressionada. Mas eu vi um vulto, Sandy. Vai ver que se enganou. Ei! Não fica olhando assim. Isso dá medo. É mesmo? Já me falaram isso. Thank you.
Alô? Sinmei acha alguns fios de cabelo comprido flutuando na água, atrás da cortina do box. Apenas sons estranhos são ouvidos no telefone. A protagonista se chama Fan Yuling. Ela tem cabelos longos e é muito alta. Uma noite, Fang recebeu 3 telefonemas em seguida. Só se ouvia sons estranhos. Quem será? Tá tudo bem com você? Por que está com essa cara?
Porque... você veio aqui. Eu tentei te ligar, mas só deu ocupado. Então eu vim te ver. Tem certeza que está bem? Eu estou bem. Por que veio aqui? Eu queria te ver. Preciso falar um pouco. Você me deixa entrar? Não. Então, será que a gente podia jantar? Você parece assustada. Verdade? Está cansada de escrever? Tem que descansar um pouco. Não. Eu me divorciei. Eu sei. A Sandy já me contou. Então, Tinguim, eu achei que a gente podia... Não fale o que podia ser. Seja o que for, devia ter feito há 8 anos. Não precisa dizer agora. Eu sei. Você tem razão. Mas é que eu passei 8 anos achando que a gente podia tentar. Pensar no assunto. É isso mesmo. Quando eu fui falar para Xu Feng que... queria o divórcio. Ela me disse... que estava grávida. Então você não quis magoá-la. Por isso não falou, não é? Sim. Foi por isso. Você foi visitar seu sogro e acabou sumindo. Foi isso que aconteceu. É verdade. Infelizmente, o meu sogro morreu num acidente. Eu tive que cuidar dos negócios dele. Eu escrevi pedindo que me esperasse. É. Recebi muitas cartas que diziam para eu esperar isso e aquilo. As últimas eu não li. Vamos parar aqui. Eu não quero ouvir mais. Se eu tivesse esperado, teria sido por 8 longos anos. Tinguim!
força de sucção acelera e fica um vermelho forte. Um estranho fenômeno. Sinmei entra no elevador, para no sétimo andar e a porta abre. Sétimo andar. O elevador para, um corredor longo. Vovó, o elevador chegou. Volte para dentro. Ainda não chegamos. Temos que descer mais.
que está aqui? O que está fazendo aqui? Senhor, por favor, pode dizer que lugar é esse? Pense muito bem. Como foi que chegou aqui? Quando fui para a rua, tudo estava muito diferente. No elevador, eu vi uma senhora e uma criança. Então, eu não sei. Eu não sei. Me ajude. Escuta, você não devia estar nesse lugar. Então, por que o senhor está aqui? Acha que sou como você? Lembra o que fez? Começou com assombração. Então é por causa disso? Esse lugar... foi você mesma quem criou. Mas não pertence só a você. É dos outros também. Nesse lugar, somos todos criadores. Pode me explicar mais? Eu não entendo. Este é um lugar para os abandonados. Coisas criadas que foram abandonadas. Podem desaparecer já, já. Tudo isso é um tipo de ciclo, uma reciclagem. Todos aqui foram abandonados. Você precisa ir embora. O que está acontecendo? Não fale agora. O senhor não vem? Não posso ir a qualquer lugar. Vá. Quando tudo começar a ruir, você tem que ir, ou vai desaparecer também.
esqueça. Não pode ficar muito tempo aqui. Pode me dizer, quem é você? Eu não sei quem sou. Nós não temos nomes. Você pode me dizer quem eu sou? Sabe me dizer por que aqui é assim? Esse é o mundo que você esqueceu e abandonou. Eu abandonei? Quer dizer que o que não quer mais vem pra cá. Até os pensamentos e coisas que não fez. Vem tudo pra cá. Então o mundo espiritual existe mesmo. Olha só, você lembra? Eu sei que jogou muitos brinquedos fora quando era criança. Estão todos aqui,
Agora sabe como é ser abandonado. Não pode ficar aqui. Precisa voltar para sua casa. Como? Como posso sair daqui? Pode me mostrar o caminho? Eu sei que tem um lugar chamado Transição. Mas não sei como chegar até lá. E mesmo se for até lá, não vai adiantar. Por que não? O reciclo tá vindo. Rápido, temos que correr. Por quê? O que vai acontecer? Se nós não corrermos, vamos nos desintegrar. Vamos! Aconteceu. Se a gente não saísse a tempo, íamos nos desintegrar. Deixa eu te apresentar uma pessoa. Ele deve saber onde fica a transição. O senhor? O que está fazendo aqui? Eu já disse para você que moro neste lugar. Devia ter dito que ela tem que sair daqui rápido. É muito perigoso. Eu gostaria, mas não sei como sair daqui. Você queria muito ideias novas e inspiração. E agora se colocou numa situação horrível. Fala como chegamos até a transição. Quer ir à transição? Senhor, nos ajude. Não sabia que isso ia acontecer. Mesmo que eu diga onde fica, não vai achar sozinha. Eu levo ela até lá. Ah.
Venham comigo, venham. O caminho até lá é bem longo. Infelizmente, não sabemos o local exato. Tem só umas dicas num livro. Quais são as dicas? Flores silvestres deve colhê-las. Dinheiro de papel na estrada, ande sobre ele. Lua crescente, terra vermelha. Céu desbotado, terra enfraquecida. Grama sem raízes. Está perto. Quando chegar a transição, será hora de se separar. Não consigo ler mais. O livro é muito velho. Leve ele com você. Pode ser útil. Teremos problemas.
Tá com medo ainda? O que são aquelas coisas? São bebês abortados. Eles são muito tristes. Bebês abortados? Eles crescem nesse lugar. Quando ficam grandes, eles têm que sair daqui e vão para outro lugar, que é onde eles moram. Você pode, por favor, não me deixar mais sozinho? Me senti tão estranha. Você disse que as coisas abandonadas acabam aqui. Mas por que elas ficam tão feias? Você está bem? Por que está tão pálida? Quanto mais perto a transição estiver, maior a força da luz. Eu... Tudo bem. Preciso tirar você daqui. Olha só quantas flores! Flores silvestres, deve colhê-las. Dinheiro de papel na estrada, ande sobre ele. Lua crescente, terra vermelha. Céu desbotado, terra enfraquecida, grama sem raízes. Flores silvestres, deve colhê-las. Dinheiro de papel na estrada, ande sobre ele. Lua crescente, terra vermelha. Céu desbotado, terra enfraquecida, grama sem raízes.
Para que temos que colher as flores? Eu não sei direito. O vovô falou para colhê-las, que elas seriam úteis. Não sei porquê. Sinto que já vi você. Em algum lugar. Como pode ter me visto antes? Por que você não me dá um nome? Que tal? Boa ideia. Afinal, não sei seu nome. O que acha de... Jingyu, gosta? Jingyu? É ótimo, é muito lindo. Você aqui é linda. Meu nome é Jingyin. Eu gostei. Deixados nas lápides. Mas ninguém lembra deles. Ninguém? Ninguém liga pra eles há muito tempo. Então apareceram aqui. Estão bloqueando o caminho. Como vamos passar por eles? Não tenha medo, me siga. E agora? Você disse que ninguém liga pra eles, não é? Isso.
você. Pode ser útil. Quanto temos que andar ainda? Falta muito até a transição? Por que suas mãos estão tão frias? Eu tô bem. Eu acho que já chegamos. Você pode sair daqui comigo? Não. Se eu for pro seu lado, eu vou me tornar um espírito errante. Isso ia ser muito triste. O que posso fazer? Não posso deixar você aqui. Fica calma. Eu pertenço a este lugar.
Flores silvestres, deve colhê-las. Dinheiro de papel na estrada, ande sobre ele. Lua crescente, terra vermelha. Céu desbotado, terra enfraquecida. Grama sem raízes, está perto. Quando chegar a transição, será hora de se separar. O que foi? É a transição. Nós chegamos. Você precisa correr. Você está bem? Fala comigo. O que eu devo fazer? Jingyu! A história acabou. Ela já escreveu aqui. Está aqui? Ela escreveu? Do que está falando? Hã? Quem é você? Mamãe. Do que me chamou?
Se eu tivesse esperado, teria sido por 8 longos anos. Chingin. Há 8 anos, também tive um bebê seu. Eu prefiro não escutar suas explicações. Eu fiz um aborto. Sabe o quanto foi difícil essa decisão? Por favor, não me procure mais. Quando eu vim pra cá, eu tava muito brava com você. E perguntei pro vovô por que minha mãe não me quis. E ele me disse que às vezes todos nós temos problemas que não contamos pra ninguém. E que você, na verdade, não queria me abandonar, não é, mamãe? Lembre o lugar dos bebês abortados? Eu cresci lá também. É tão ruim. Mas agora você tá sabendo como eu tive medo. Não é, mamãe? Chingyu. Não é que eu não quisesse você. É que a mamãe... Me desculpe. Que a mamãe... Finalmente me reconheceu, não? Ela fez você vir até aqui para saber exatamente o porquê. Por que você não vem com a mamãe? Vem comigo, Chingyu. Quer que eu fique com você? Você podia ter vivido comigo, mas você desistiu. Foi você que desistiu. Thank you.
gradualmente desaparecem na luz branca. Alô? Abe? Eu escrevi outra versão. O tema foi alterado. É, o primeiro parecia muito com a minha história, então eu mudei. Agora é a história de uma reencarnação na China. Tá, eu vou te mandar por e-mail agora. Tá bom, tchau. Quando eu escrevo, inconscientemente, me coloco no lugar dos meus personagens. Mas não pertence só a você. É dos outros também.